E aí galera do Beto TV Japan, começando mais um vídeo aqui no Beto TV Japan. Então galera, hoje o vídeo de hoje, vou mostrar um pouquinho das ruas do Japão. A japonesa tá olhando aqui pra mim, pensando que eu sou um louco, eu quero é que se foda-se. Tô nem aí. E aí então, mas é como eu tô falando, vou mostrar um pouco das coisas do Japão aí e espero que vocês gostem, beleza? Vamos lá, negada? Um abraço, vamos lá, acompanha aí. Aqui no Japão é bem estreito, tem lugares que são bem estreito, mas tem que passar dois carros, ó, bem estreito, né? Eu acho que eu não vou até lá não, eu vou dar ré e vou para outro lugar. Muito estreita a rua aqui. Pior que essa rua tem bastante movimento, mas é estreita, né? Vamos para um outro lugar. Que a gente está chegando num ponto, o Kebajo. Kebajo é corrida de cavalo. Aí galera, uma coisa que eu queria falar é que eu me enrolo às vezes para falar o português, porque tá misturando o japonês e vai, puta que pariu, não sai o japonês, não sai o português, fica uma mistureba dentro da cabeça. Desculpa aí se eu estiver falando meio que enrolado, meu. Vamos continuar o nosso rolê de carro. Aqui no Japão você não tem tanto problema de assalto, latrocínio, essas coisas, né? Aqui é mais de boa. Tem latrocínio? Tem. Mas é o índice é bem menor do que o do Brasil. Muito menor, né? Esse é um lugar onde passa muito brasileiro por ter um condomínio muito grande ali na frente. Ali na frente tem esse condomínio aí, ó, grandão aí. Antes tinha muito brasileiro, agora já não tem muito, por causa daquela crise que deu em 2008, 2009, sei lá. Aí sumiu todos os brasileiros, mas daqui é um condomínio bem grande. Lembrando que eu não estou segurando a câmera, ela está presa no suporte, tá? Para não ter perigo de acidente, né? E outra, também se a polícia me pegar com o celular dirigindo, ou com câmera dirigindo, ou com qualquer outra coisa dirigindo, é BO na certa. Então eu não quero esse BOzinho pra mim, e eu coloquei a câmera no suporte. Estamos chegando ali num corpo de bombeiro, uma central de corpo de bombeiro. Cara, vou ver se eu consigo filmar o corpo de bombeiro, eu vou entrar lá dentro pra ver o que, que dá, cara. Vamos ver se eles vão me expulsar. Vou entrar lá dentro, mano. Cara, por onde que entra esse corpo de bombeiro? Eu nunca vim aqui gravar lá dentro lá pra ver que porra vai dar. Duas coisas. Ou eles vão falar que não pode, ou vai falar que pode. Então, beleza, de boa. Vamos ver o que vai dar. Aqui são as viaturas do corpo de bombeiro. Eu entrei.
na carudona mesmo. Sei lá se vai pegar alguma coisa, não encontrei nenhum bombeiro. Tô aqui gravando na cara toda. Elas são as ambulâncias. Esse é o corpo de bombeiro aqui do Japão. Aqui eles fazem o treinamento, ó. Os treinamentos é cheio de corda. Eles vão lá em cima assim, ó. Vem descendo. É tenso aqui. Pessoas, os caras ficam bravos, quer tomar minha câmera. Ah, rapaz. Aí fudeu. Filma daqui mesmo, que se dane. As viaturas, mano. É grande, hein? Sei lá se pode filmar, mas ó. Japão é foda, né, meus caras? Deixar tudo limpinho. Em caso de emergência, tá tudo preparado, ó. Como que chama isso daqui mesmo? Esqueci em português como que chama. Escada rolante? Não, como que é? E é grande bagulho, mano. Aí os caras já deixam tudo uniforme aqui preparado, ó. Acho que na hora da emergência os caras só metem o uniforme aqui, ó. Já tem o nome de cada um ali, ó. Filma lá dentro. Não pega, né? Não pega, né? Legal, né? Coisa interessante também aqui no Japão, ó. Essas maquininhas aqui de refrigerante. Tem tudo quanto é lugar, tem um. Você coloca a moedinha aqui, pá. Aí aperta o que você quer. Aí ele sai aqui, ó. Tem Coca-Cola, suco, refrigerante, café, de tudo. É isso aí, galera. Vamos continuar dando um rolê pela rua? Chega de bombeiro, né? Esse da minha cidade é o principal corpo de bombeiro que tem. Ó, os esquemas aqui, ó, os caras ficam treinando aqui, ó. Colocar as cordas aqui, velho. Colocar as cordas aqui, vai treinando aqui, ó. Ó, o negócio é alto pra porra lá, mano. Os caras vêm pulando aí, ó. Tem até a marca dos caras aqui, ó. Treinando aqui, ó. Fazendo treinamento, ó. Velho, tá um calor desgraçado aqui, ó. Vamos lá. É, galera. Tá quente hoje, muito quente. Chegou o verão aqui no Japão. É uma rua principal aqui. Já é mais larga, tal. Bastante agência de carro. Aqui o pessoal anda de. Já deu pra mostrar bastante coisa aí, entendeu? Chegando no final desse vídeo. É isso aí, galera. O dia que tiver um tempinho mais, um pouquinho mais de tempo, eu vou sair de a pé e gravar e mostrar pra vocês aí. Falou, galera? E aí, galera, chegando mais um final desse vídeo. Deixa seu like, deixa seus comentários se vocês estão gostando ou não. Se tiverem alguma curiosidade de ver alguma coisa aqui do Japão aí, deixa aí nos seus comentários aí. Beleza? Fui! Já né!